Bom dia, galera do canal. Manos, se liga na minha voz. Caralho. Ontem tava muito frio lá na competição. Fui até estacionamento, só de bermuda, sem chinelo, pisando na água. Tava chovendo. Fiquei todo fudido. Mas tá aí, ó. Um troféuzinho teve. Tô fazendo esse vídeo aí pra mostrar pra vocês o que que veio, o que eu ganhei lá. Então, manos, olha o que eu tava sentindo muita falta. Desde quinta-feira. Ah, o cafezinho, aquele cafezinho tá louco, melhor coisa que tem. Vou até tomar um termogênico aqui. Cadê? Um termo. Tá aqui do lado. Que eu peguei com o brother lá na competição. Acabei não usando. Olha minhas mãos. Parece que enfia o dedo no rabo. Legal. Tá. Troféuzinho básico. Tá aí, ó. Troféu bonito. Podia ser dourado, né? Mas dessa vez não deu. Já me pilhei para a próxima competição também. Vou subir de novo. Eu não tava muito afim, eu tava pensando em ir só nessa e largar fora. Mas eu gostei da categoria. Achei muito legal a categoria. Só que assustou um pouco. Vá, os caras da minha categoria agora, muscular e physique. É só cara grande e seco e bonito. Porra, que categoria foda. Até tem que ver os padrões, se vão ser os mesmos que foram dessa competição, o que que vai acontecer. Eu achei que eu fui também um pouco com muita vasodilatação. Eu tenho um problema que quando eu aqueço lá na hora, eu fico tapado de veia, o corpo inteiro fica tapado de veia. Daí eu não sei se não fica feio para muscular, até porque o muscular era para ser parecido com o menos físico, né? Só que maior. Vou mostrar para vocês aqui o que que. Ok, ganhei uma sacolinha da Max. Vamos ver o que que veio dentro. Aí. Que merda. Duas doses de whey protein 3W, creatina 150 gramas, 100 gramas. Vou botar lá na loja para vender. Ganhei uma camiseta. Pelo menos acertaram o tamanho, o GG, né? Mas bem que uma G deve servir. Um copo. Aquele de. Com a tampinha pra bater também. Vamos ver o que mais. Esse VC aqui. Esse VC aqui é o mais fraco que tem, que existe. Mais barato que tem, tá bom? Ganhei. Eles podiam dar pelo menos uns produtinhos bons, né? Vários estão na miséria pra cima da gente. A sacolinha é legal. Sacolinha da Max. Vamos ver. Ganhei de outra marca também. New Millen. Vamos ver o que que veio aqui. Whey. Wheyzinho. Uma coqueteleira e uma camisetinha. Esse tecido é legal. Esse aqui é G. Aí, ó. Tá bem enroladinho aqui, ó. Essa caixinha aqui, ó. A Max também tem umas camisetas assim. Bom, não deu nem o valor da inscrição, né? Mas tá legal, tá legal. Participei lá, foi uma competição bem boa.
Na próxima, talvez ganhe mais alguma coisa. Eu vi que os primeiros lugares estavam ganhando um cheque. Eles chegavam com um baita cheque no valor de R$ 100. Que ele foi meio pagado. Achei que não precisava nem botar. Tipo, ah, eles quiseram botar um valor simbólico ali pra pelo menos dar um dinheiro pro pessoal. Mas, bah, porra, daí chegar com um baita cheque no valor de R$ 100. Ah, ficou meio estranho isso. Não sei se valeu tanto quando eu poderia botar mais produtos ali, sei lá. Se a maioria do pessoal que compete é envolvido com alguma coisa de suplemento ali, né? Ou toma suplementação igual, daí pelo menos economiza nisso. Hoje é domingo. Até foi bom. A última competição que eu fui no domingo. Daí o cara fica morto na segunda. Até foi bom essa competição no sábado. Que daí tem todo domingo ainda. Hoje provavelmente vou ir no cinema. Tô sentindo falta. Tipo, fazia acho que uns 2 meses que eu não comia lixo. O último lixo que eu comi foi aquele Subway. De um vídeo ali anterior. Que na verdade não foi tão lixo. Lixo que eu digo assim, tipo, ah, hambúrguer. Pizza, sei lá, que eu gosto de comer também é pipoca doce no cinema. Fazia um tempo. É, então acho que hoje eu vou lá ver um filme no cinema, vou comer umas pipoca, uns negócios assim. E amanhã já é tudo de novo, tio. Amanhã a gente entra na dieta assim pra ficar blindado. Amanhã a gente vai virar do avesso, caralho. Agora o objetivo é melhorar os pontos fracos. Já falei com o Jonta, que apareceu aí até no vídeo anterior. Não, apareceu num dos vídeos anteriores aí. Eu cumprimentando ele, dizendo que ele era o campeão da porra toda. O cara foi lá e ganhou, gurizada. O louco chegou aqui, ó, com uma cara de foda, porque ele tem um. Como é que eu vou falar? Ele representa no palco. O cara, sim, tem uma presença de palco absurda. Ele chega ali, carismático e tudo, e leva a porra toda. Tipo, tem uns caras com shape parelho com ele, só que os caras não têm o carisma que o cara tem. Então até já marquei com ele da gente fazer uns treinos de pose. Vou mostrar aí no canal pra vocês como é que vai ser. E levou a porra toda, ganhou o overall do bagulho. Ganhou o primeiro lugar e o overall. O overall ganhava até um cinto de couro muito a fuder, escrito overall. Ganhou 2 troféus, ganhou o dobro de experimentação do primeiro lugar, né? Bah, o overall deve ser muito foda. E ele já ganhou várias vezes, né? Não foi só essa vez. Então, galera, por enquanto é isso. Durante a semana eu faço mais um vídeo mostrando como é que foi o pós-campeonato. O que eu tive de retenção, porque hoje ainda. Aí, ó. Como é que tá? Hoje ainda tá meio seco. Mas durante a semana já vai tá pior. Durante a semana vai tá cruel o negócio. Então vou indo lá. Até o próximo vídeo. Zada, não se esquece de deixar um like. Me ajudem a crescer esse canal, galera. Me ajudem. Estamos chegando nos 10 mil inscritos. Vou fazer aquele vídeo das 20 mil calorias. Vai ser foda pra caralho. Deixa um like aí. Compartilha com os amiguinhos. Deixe comentários, sugestões do que eu posso fazer aí também, que ajuda bastante. Se tiver dúvidas também, pode deixar. E principalmente me sigam lá no Instagram, que lá eu posto muita coisa que eu não posto no canal. Então me sigam lá, o Instagram tá sempre aqui embaixo no, na descrição. É só apertar ali no link que vai direto. Então tá, é nóis, gurizada, falou. Aí galera do canal, se liga só como é que tá o shape. Faz alguns dias da competição.
Aí. Parece que eu tô maior e mais seco ainda. Tô fazendo um peito. Fazendo um peito e vou fazer um pouco de lateral de ombro ainda. É isso, gurizada. É nóis.